Quem está falando, Jorge Caneca, entrevistando o Sr. Walter para o nosso blog Descaso do Brasil. O que mais lhe perturba aqui no chão, Sr. Walter? É o sofrimento, a dificuldade em catar o material aqui que eu não esqueço nunca. O que, que é preciso para ser um bom catador? Catador, para ser catador, tem que sentir dor, tem que sofrer, tem que encarar um burrinho sem rabo. Você tem vergonha do seu trabalho? Muito orgulho de ser catador. Fazendo um grande bem para a natureza, terra, mar e céu. Que profissão o senhor acha que se enquadra? Eu sou um catador de material reciclado de origem do lixo. Mas eu me considero tipo um cão farejador do lixo. O que o senhor acha dessa filmagem? Faz com que nós fiquemos reconhecidos. O que que nós fizemos? E o que que nós pretendemos alcançar? Você diz desse lugar e que mensagem você tem a dizer a seus companheiros?
é onde eu me sinto hoje orgulhoso, sem vergonha de dizer que sou um catador de material reciclado. E aqui agora peço a todos os companheiros catadores de material reciclado, se unem, vamos se movimentar em prol do nosso futuro. Porque caminhar é resistir e se unir é resistir.